Tá piscando, tá gravando, moleque. GBL na área. Tudo na paz. Tudo relax. Espero que sim, hein. Vamos lá pra mais um vídeo. Esse vai ser o vídeo de rotina, moleque. Tem no trampar. Tá um frio desgraçado, mano. Tô sem nem as mãos, mas tá tudo branca. E vocês vão com nós, demorou? Vamos enrolar o cabo do bote. Tá um frio desgraçado, hein, brother. Cê é louco. Ó o ponteirinho, ó. Nem funciona. Ah, moleque. Tive que tirar o cabo lá do cubo lá, mano, porque sei lá o que tá acontecendo, o bagulho tá estralando tudo lá, velho. E eu pensei que era o cabo, mano, só que agora eu tirei o cabo, tá preso ali, ó. E tá estralando do mesmo jeito ainda, mano. Agora eu não sei o que que é, velho, tô com medo de ser as raias. Sabadão eu vou ter que correr atrás aí pra ver que porra é essa aí, mano. Agora eu tô sem velocímetro, passar no radar não tá uma multa. Sem gasolina também, né? Tá na reserva, faz uns 3 dias já. Nós não tá nem vendo, mano. Nossa, mano, olha o tamanho da carreta. Aproveitar quanto dá pra vir na contramão. Olha, bagulho de gás ainda, velho. Mal mesmo o bagulho explodir. Vamos ralar o cabo, moleque. Se os caras não fechar nós enrola, né, velho? Puta, mano, barulhinho chato, velho. É que eu acho que aí não dá pra ouvir, mano. Não sei se dá pra ver aí como que tá o cabo lá. Eu prendi com fita header, mano. Aí eu fui sair ainda perto de casa, lá caiu tudo as pecinhas de dentro do cubo. Uma engrenagem lá. Uma engrenagem lá. Que fica dentro do cubo lá, que ela gira, né, mano? Já caiu tudo na rua, teve que parar, voltar a buscar. Ué, só alegria, moleque. Olha o mano que fica lá no centro. Esses aí é noinha. Salve, salve, né, mano? Será que final de semana vai ter rolezinho? Rolezinho de motovlogs? Quem sabe, não? Ó. Aí sim. Será que é permitido ali, mano? Tá na contramão? Isso é louco. É, hoje é quinta-feira, se eu não me engano. E esse vídeo aqui vai sair na domingo. É, molecada. Tava assim, faz 2 domingos que eu tô sem postar vídeo, né? Aí sim, tiozão. Curtindo um samba aí, nem abre pra nós, mano. Esse cara é foda. Por aqui mesmo. Opa, nós batendo no busão, mas não bateu no retrovisor, hein? Busão danada. Então, rapaziada, faz uns 2 domingos aí já que eu não posto vídeo. Ó o parça ali, o cara nem conhece nós. Faz uns 2 domingos já que eu tô sem postar vídeo.
Mano, eu vou pra lá. E esse vai sair, hein, mano. Tudo poeirada a moto, tio. Vem, lá vai. Deixa eu ver se não tem polícia aqui perto, mano. Ah, vou fora farol. Fora farol porque lá não vira ficar parado. Então, aí como eu não... Como eu não tô postando vídeo domingo, né, mano? Pô, tá amarelinho ali, mano. Nem vi. Alguém não teria visto nessa cagada. Esse vai sair domingo, hein, rapaziada. Esse é pra sair, já vou deixar tudo agendadinho já. É, não anota a placa não, hein. Vamos ficar ligeiro aqui. Mano, direto a Trambucimana aí dessa moto, eu não sei que moto é essa, tio. Não sei se é a da Suzuki lá, como eu esqueci o nome agora, caralho. Bandit? Não sei, mano. Sei que ela não tem marca, não tem nada, mano. Não tem símbolo de Honda, de Yamaha. Aí eu fico louco, né, mano? Vou saber que moto é essa. Mano do céu. Tô com medo de tomar uma multa aqui. Os amarelinhos, os arentos ficam tudo escondido aqui, velho. Você tem que pegar a brecha assim, ó. Aí aqui que abre você só com o pau, mano. Puta, tô sem velocímetro, mano. Vou passar na esquerda aqui. Ah, mas com sua velocidade também? Nem uma tartaruga toma multa, né, mano? Caralho. Os caras também. E Sorocaba é assim, rapaziada. Se o radar é 60, os caras passam 30. Se o radar é 40, os caras passam 10, mano. É. Os caras chegam até a parar no radar, mano. Eu fico impressionado, mano. Pô, se o bagulho é 60, passa 55, 50, né, velho? Os caras passam 30, 20, mano. Puta mil, hein, mano. Devia ter saído aqui já. A twisteira. Ô, moleque. Sai a nave, hein, mano. Tá querendo pegar uma dessa aí. Quem sabe, né, rapaziada? Não pode desistir do sonho de moleque favela. Terminalzinho, ó. Agora tá mais vazio. Puta, mano, assim é foda, velho. Passar no radar que eu nem sei que velocidade eu tô, mano. Ui. Puta, adoro ficar no semáforo aqui, velho. Adoro, adoro. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou deixar o videozinho por aqui. É, só foi uma rotina mesmo. Provavelmente, se vocês estão vendo esse vídeo no domingo, eu acho que já vou estar dando rolê já. Demorou? Deixa o like aí quem curtiu o vídeo aí. É, não foi nada demais, só foi um rolezinho mesmo. Rolê não, né, mano? Tô indo trabalhar, cara. Rolê só final de semana. E se inscreva no canal que não for inscrito ainda aí, mano. Se tá vendo esse vídeo aí, pode parar tudo, velho. E se inscreva no canal, mano. É, todo dia tem vídeo novo, tá? É, só em domingo que eu não é muito garantido. Mas tem sim, mano. Dia de semana que todo dia pode ter certeza que tá lá. Se não é 8 horas da manhã que tá postado, é 10 horas da noite tá no canal, mano. É, todo dia tem vídeo novo. Esse quando sai um, dois, três.
Demorou, rapaziada? Fique com Deus. É, nós e fui.